Olá, meus queridos, tudo bem com vocês? Estamos aqui para meditarmos mais sobre o amor e cuidado que Deus tem para com cada um de nós. E o versículo para nossa meditação fica em Hebreus, capítulo 13, versículo 14, que diz assim: Porque temos aqui cidade permanente, mas buscamos a futura. Nós somos peregrinos aqui neste mundo e estamos em busca de uma terra melhor. Ah, se pudéssemos compreender quem é Jesus, o caminho que ele traz e a verdade que ele deixou para nós aqui na Terra. O caminho que Jesus indica, ele é tão claro e tão distinto que o mais pecador, que está cheio de pecado por conta deste mundo, não iria errar em seu caminho. Nós estamos cegos pelo pecado e não temos a real certeza e nem entendimento do que Deus quer para cada um de nós. A verdade que ele traz e apresenta através de sua vida. Esse caminho indicado por Jesus, ele é estreito, mas ele é tão puro que o pecado não pode ser tolerado. Mas todos aqueles que compreendem a graça de Jesus podem caminhar sobre ele. Estamos vivendo nas cenas finais deste mundo, e todos são preciosos aos olhos de Deus. A prova de seu amor consiste em Jesus. Ele veio a este mundo e deu seu sangue para que nós fôssemos salvos. Agora é tempo de lavarmos nossas vestes e alvejarmos no sangue do Cordeiro, para que um dia estejamos juntos, unidos lá no céu com o coro celestial. Hoje é tempo de entregarmos nossos corações, unir forças celestiais e forças humanas para levar Jesus a este mundo. Ele é a nossa luz, para que nós possamos mostrar o amor dele, a sua compaixão. O mundo, ele é devastado pelo pecado. Não podemos demorar mais tempo. Não podemos viver mais nem um minuto neste mundo de trevas. Em Mateus capítulo 5, versículo 13 a 16, diz assim: Vós sois o sal da terra, e se o sal for insípido, com que há de salgar? Para nada mais presta senão para se lançar fora e ser pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade edificada sobre um monte. Nem se acende a candeia e se coloca debaixo do alqueire, mas no velador, e dá luz a todos que estão na casa. Através da entrega do nosso coração, nós nos tornamos luz a este mundo. Pois Jesus vive em nós. Jesus, ele veio aqui, morreu numa cruz, para que nós pudéssemos viver na Nova Jerusalém. Em Apocalipse, capítulo 21, versículo de 1 a 5, diz assim: E vi um novo céu e uma nova terra, porque já o primeiro céu e a primeira terra passaram, e o mar já não existe. E eu, João, vi a santa cidade, a Nova Jerusalém, que de Deus descia do céu, preparada como uma esposa adornada para o seu marido. Eu ouvi uma grande voz do céu que dizia: Eis aqui o tabernáculo de Deus, está com os homens, pois com eles habitará, e eles serão o seu povo, e o mesmo Deus estará com eles, e será o seu Deus. E Deus limpará dos olhos toda lágrima, e não haverá mais morte, nem pranto, nem clamor, nem dor, porque já as primeiras coisas são passadas. Eis que faço novas todas as coisas. E disse-me: Escreve, porque essas palavras são verdadeiras e fiéis. Para saber mais em como ser luz neste mundo, venha assistir a nossa live de amanhã. Estaremos apresentando como ser luz em meio às trevas e nos tempos finais deste mundo. E para não perderem a nossa live de amanhã, entrem no nosso grupo de WhatsApp que estará no link aqui embaixo. Agora, fique com um clipe especial para vocês com o título Lindo País. Fiquem com Deus e um feliz sábado! Thank you.
name.